Tentas levantar. Deixamos um pouco mais para cá, um pouco mais para cima, só para poder agarrar bem. Depois daquele lado. Vamos ver, puxar agora. Agora vamos levantar o alto. Põe uma mão aqui e levanta assim, só que eu tenho um pouco mais. Isso é o buraco no grau. Agora. Olha, eu vou segurar. Podes pegar esta prancha branca. Vamos por esse assim, levantar e por aí sim. Tem que ir para aqui, isto tem que sair. Espera o primeiro. Por aqui. Sim, agora vamos deixar e aqui há mais espaço para segurar as mãos aqui. Vamos ter que largar mesmo. Podes largar. Já fiz muito pouco com água. Sim, sim, tudo.